Vocês acompanharam que há poucas semanas Kobe Covington, avulso e pouco interessado em virar a escada para a jovem na flor da idade, desafiou Charles do Bronx. O brasileiro, que já havia deixado as portas abertas para um desafio com 77 quilos, respondeu com um. Por que não? Entendendo o cenário, fui a favor da ideia aqui no canal, porque me pareceu um bom custo-benefício pro Charles. Muito simples, ele não arriscaria a segunda posição no ranking dos Leves, e o adversário em questão é mais velho, tá longe do auge e tem o exato mesmo porte físico. Charles, apesar da subida, não estaria em desvantagem. Principalmente, já que se luta por dinheiro, atenção e legado, o que faria mais sentido para a carreira do Charles? Dar oportunidade para o anônimo, menos ranqueado, mais jovem e chatíssimo Matheus Ganrou ou tentar a sorte com um infame e popular ex-campeão interino da categoria de cima. A maioria dos que discordaram de mim não foi tanto pela avaliação de cenário, e sim pelo encaixe técnico. Vocês acham que se o Tsarukian, que é menor e não tem o mesmo pedigree no wrestling, pode Travar o Charles no chão, Covington faria o mesmo. E claro, absolutamente nenhum fã brasileiro gostaria de ver o Charles perdendo pro Covington. Esse argumento não é absurdo, faz sentido. Mas aí surgiu a solução. O antídoto, se Kobe quiser voltar a ser o wrestler carrapato do passado. Digo isso porque Islam Mahashev, na semana do UFC 302, classificou o Charles como uma boa pessoa e o convidou para treinar wrestling no Daguestão, caso a luta com Kobe feche. A resposta veio anteontem durante o leilão do Neymar. Questionado por um repórter da ESPN Brasil, Charles disse o seguinte: abre aspas, fico grato pelo carinho do Mahashev por ter me chamado para treinar. Mas só faço parte da Shootbox de Diego Lima. Não tenho visão de treinar em outros lugares. Fico feliz por tudo que ele falou». Ele fez uma grande luta e mostrou que é o campeão. Bom, vamos lá. Em primeiro lugar, compreendo o ponto de vista do Charles, faz sentido por alguns ângulos diferentes. Um, ele ainda é o número dois do mundo. Com uma vitória e alguma sorte, pode se credenciar a disputar o título de novo. Talvez, nesse instante, seja estranho ir lá, trocar segredos e informações, estreitar os laços com alguém que pode ter que enfrentar meses depois. Dois, eu acho bacana o cara ser leal à equipe que o projetou. Afinal, o Charles chegou no topo do mundo treinando na chutebox de Diego Lima, pular de galho em galho e pro time da moda nunca fincar uma bandeira nem sei se funciona muito. Até porque alto rendimento depende de rotina e rotina não é só dentro da academia é adaptação à cidade, às pessoas, o dia a dia, etc, etc. Mas aí começam as minhas objeções. Um, fazer um intercâmbio específico para uma luta, mandar parte de um camp, talvez um dos três meses, cinco, seis semanas, não é mudar de equipe. Começa aqui, finaliza lá ou o contrário, leva o Diego Lima junto, talvez até o Ali Reza, seu treinador de wrestling, e vai ter uma experiência 100% diferente. Um segundo olhar. Outra metodologia, outra cultura, é impossível que não seja uma aventura riquíssima. O próprio Habib Nurmagomedov, por ordem do pai, foi para os Estados Unidos finalizar os campos na AKA quando assinou com o Ultimate, um evento ocidental. Ele seguiu representando a academia do pai. Seu Abdu Manap quando podia viajar, né, tinha visto, era o treinador e a principal voz no corner. Ainda assim, é incalculável o quanto um campeão de kickboxing como o Javier Mendes adicionou no seu jogo. O quanto a exposição a campeões mundiais como Daniel Cormier, Caim Velasquez e Luke Rockhold fizeram bem. O Habib aprendeu a DBA na Califórnia. Outro que colheu resultados fantásticos com intercâmbios foi o Jorge pierre E quem fazia a peneira, planejava para onde ele ia ou quem importar, era o seu treinador principal, Firas Zahabi, o gestor do camp. Esse cara nunca teve problema de dividir o corner com o Greg Jackson, com o Renzo Gracie ou qualquer outro. O que importava ali era o resultado e a evolução. No final das contas, ganharam de todo mundo, viajaram o mundo e formaram uma dupla formidável. Por exemplo, sempre escuto que o iraniano Ali Reza é um baita treinador de wrestling, baita do machado um do Diego Lima. Só que a covardia fazer uma comparação entre São Paulo e Marrascala em termos de mão de obra, disponibilidade de parceiros de treino para wrestling. Lá atrás, quando a Tim Nogueira contratou o Eric Albarracin para ensinar wrestling, também tiveram que trazer do Canadá um sparring, o Retag Pliev, né? Lá no Daguestão ele não vai ter um, ele teria centenas. Sem contar o networking, podem conhecer muitos bons sparrings, trazê-los para cá de vez em quando, fortaleceria toda a equipe, a Shootbox como um todo. Às vezes, um mês focado em wrestling num pico desses é a diferença do Covington simplesmente não conseguir derrubar o Charles por isso, acho que vale a consideração. Sobre criar laços, se os caras forem cruzar caminhos, de fato fica difícil. Mas um, não acho que isso vai ser o caso. O Slam tá deixando bem claro que quer mudar de categoria. Se já não fizer isso na próxima rodada, vai enfrentar o Armand Saruca e depois subir. Acho que a chance deles se reencontrarem é quase nula. E mesmo que treinem e depois acabe acontecendo, a informação fluiu para os dois lados. Na verdade, o Charles está em vantagem, porque ele foi no quartel-general do inimigo e viu tudo em primeira mão. Do ponto de vista da produção de conteúdo, inclusive, a segunda luta ganharia mais apelo, ficaria mais interessante, curiosa. A narrativa dos inimigos íntimos é sempre muito boa. Olha aí o Poitin, conhecido por transformar rivais históricos em esparrens. Ele e o tunisiano Yusri Belgarui lutaram três vezes no o e hoje são como unha e carne. No final das contas não vai rolar. Além do Charles já ter avisado, é só lembrarmos que ele não quis ir para Abu Dhabi semanas antes aclimatar para a luta mais importante da vida. Por quê? Porque faz questão de ficar perto da família, dormir na própria cama. O bicho é enraizado, apegado à rotina daqui e não o culpo, porque sou da exata mesma forma. Não tem muito o que fazer, é perfil, temperamento, personalidade. Imagina só ele um mês nas montanhas, na friaca do Daguestão, capaz de voltar deprimido. Aqui estou me limitando ao aspecto técnico da coisa. Se for enfrentar um wrestler cheio de gás da categoria de cima, era bom reforçar 5%, 10% que seja o setor. Então, nesse caso, não seria má ideia reconsiderar a oferta do slam. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. Na sua opinião, faria sentido o Charles Sim tocá lá na Rússia? Para tentar pegar alguns detalhes a mais do wrestling ou é melhor não se misturar? Ele tá certo? Agradece o convite, mas não obrigado. Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Se você concorda comigo, se você discorda, deixa o like aí por favor, que é muito importante para a gente seguir sendo recomendado pelo YouTube no menu lateral e não perde, claro, a resenha de ontem em que eu falei sobre Islam Harchev, a treta entre... Ele, John Jones e Dana White. O presidente jogou o russo debaixo do ônibus para favorecer o americano. Faz sentido? Quem é de fato o melhor peso por peso, melhor independente de categoria de peso? Clica no link aqui do lado que eu deixo isso bem claro e de, trago o meu ponto de vista. Beleza? Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.